Não há limites pra minha caneta. Escrevo sobre o que eu quiser nas letras. Salve, salve, salve quebrada, salve, salve, salve favela, salve. É nóis. Mais um pod louco, louco solitário na voz. Começando mais um. De regra, aquela poesia. Eu logo em seguida já falo quem tá comigo na mesa, que veio de outra cidade, hein? Diadema. Diademano. Diadema tá na casa, mano. Pra somar e fortalecer. Vamos que vamos. E a poesia é assim. Dentro de mim existe um manicômio. E um dia, os loucos que moram nele começaram um debate. E o tema era, o que é o amor? Um logo falou, ah, essa é fácil. Amor? Amor é sentimento. Em seguida, outro louco falou, amor é amor. E o outro gritou e disse, ah, isso nem existe. O debate estava começando a inflamar, uns gritavam, outros apenas sorria. Tinha um louco que só ouvia, até que um deles decidiu perguntar para ele, você está aqui, quase nunca fala com a gente, apenas observa, diz aí o que é o amor. Bom, esse assunto é um pouco complicado de se falar, até porque é por esse motivo que dizem que sou louco. Mas já que vocês querem ouvir a minha opinião, vou dizer. Amor? Amor é amizade, cumplicidade, respeito, lealdade, carinho, atenção, cuidado, vontade de viver. Querer estar perto, contar as horas para se ver e sentir borboletas no estômago quando ouve simplesmente o nome da pessoa amada. Amor? Amor é fazer você sorrir como uma criança inocente novamente. É um conjunto de palavras que dá o significado e a importância de uma palavra só. Poucas pessoas são capazes de sentir isso de verdade na vida. Todos se calaram, abaixaram a cabeça e perceberam que muitos nunca sentiu de verdade algo tão intenso como esse amor, que o louco explicou. Quando o debate acabou, todos entenderam que amar não é obrigar, impor, machucar, mas sim libertar, deixar a porta da gaiola aberta, dando a certeza que ali é o seu lugar. Poesia do Louco Solitário. E assim a gente começa nosso pós louco, o meu irmão Nandi. Opa. Diretamente de Adema. Obrigado pelo espaço, mano. Agradece. Eu que agradeço. Uma honra ter você nessa mesa. Uma honra de poder te conhecer pessoalmente. Poder conhecer um pouquinho da sua história, da sua trajetória, da sua luta, né? Porque é uma luta a todo momento, né, mano? Quem vive da arte é uma luta constante que não para, né, mano? Nem quando você tá dormindo, nem você tá... Mano, não tem como. A mente estaria brincando, tá ligado? Você sabe como que é, né? É, o barato é louco. Irmão, me fala um pouquinho o porquê de Nandi, qual que é o significado e o que que ele significa pra você, irmão? Certo, mano. Então, eu sou um MC de batalha, né, mano? Não posso negar mais a Isis, tá ligado? E aí, na minha época de MC, a gente tinha um apego, né, mano? A esse lance de você representar a cultura que você faz parte, tá ligado? E, mano, Nandi é um nome africano, tá ligado? Significa, tem dois significados. Tem um significado que é a ponta da lança. A ponta da lança. E guerreiro seguro. Tá ligado? Alguma coisa com o Ogum, não? Não sei, mano. Tava procurando os números, seus nomes assim, eu falei, mano, quero esse nome pra mim, mano. Da hora, guerreiro seguro, tá ligado? Top. Tem a segurança de fazer parte dessa cultura. E aí, com o passar do tempo, eu fiz a minha própria conotação, tá ligado? Que é nenhuma autocobrança negativa justifica inércia. Fala pausado pro pessoal. Nenhuma autocobrança negativa justifica inércia. Nandi. Caralho, pesado, mano. É, mano. Que top, tiozão. É um bagulho até pra mim lembrar de que, mano, não tem como a gente se, tipo assim, cair nessas armadilhas também. Vocês sabem, você acabou de falar, tipo, como que é essa dificuldade de viver da arte, de você ir atrás da arte. E às vezes a gente se cobra e essa autocrítica faz a gente não se mover, tá ligado? Então essa é uma ideia de eu sempre me lembrar de que, mano, eu não posso cair na inércia por conta dessas autocobranças diárias que a gente se coloca. Pô, devia estar fazendo isso e aquilo. A gente tem que fazer aquilo que tá ao nosso alcance, mano. Só não pode parar, tá ligado? Não, de forma alguma, mano. E o que o Nandi significa pra ti, irmãozão? Mano, significa observar o mundo de outra forma, tá ligado? Eu acho que tem diversas perspectivas no mundo. E aí,
O Nanji é aquela minha rota de fuga, mano. Tá ligado? Não cair nas armadilhas de observar o mundo com outros olhares, mano. Então é uma forma de eu lembrar de que eu também tenho a minha perspectiva e que eu tenho que respeitar isso, mano. Certo. Tá ligado? Eu acho que todo mundo tem a sua própria perspectiva. O louco solitário tem a dele. Tá ligado? E essa é a forma do Nanji lembrar de que o Ira tem uma forma de observar o mundo e de dialogar com ele também, tá ligado? É uma conversa mais interna, né, mano? É uma conversa interna onde só você vai conseguir compreender e entender, né, mano? E responder as suas próprias perguntas. Aí você consegue ver o norte, ver o horizonte que você quer trilhar e como vai trilhar esse horizonte, né, mano? E é interessante também porque a gente consegue observar isso em quem também entende um pouco da sua própria loucura, né? Sim. Um pouco desse lado interno. E é isso que é da hora. Porque quando você tromba alguém que tem essa mesma perspectiva individual, você consegue ter esse diálogo e falar, caramba, não, da hora, sua perspectiva é... Por mais que às vezes não faça não tenha um significado pra você, mas eu acho muito da hora quando eu encontro um louco igual você, assim, mano, pra gente estar trocando uma ideia de igual, tá ligado? É, de louco pra louco. É, de louco pra louco, exatamente. Mano, que top. Aí você começou na Batalha da Rima, nessa luta. Qual foi onde que era essa batalha, mano? Mano, a primeira batalha que eu colei foi do Batalha da Central de Diadema, tá ligado? Odu, você é louco. Mano, Odu, forte abraço, irmãozão. Salve, mestre. Salve. Mestre. Não esqueço, mano. Então, tipo assim, foi uma das batalhas assim que me abraçou. Isso aí há uns 10 anos atrás. Já tem um tempo. Então, foi quando começou a batalha, então? Foi, mais ou menos. Essa época eu colei só pra assistir, tá ligado? Só pra assistir, assim. Mas isso aí já escrevi umas letras. Colava pra assistir e tal. Até que eu decidi, teve um dia, assim, um pouco depois, né, mano? Que veio a primeira safra de MCs, assim, pra rimar e tal, eu vim um pouco depois, mas acompanhei os caras que, tipo, veio mesmo assim, primeiro ali, né, os primeiros que veio na batalha, eu acompanhei, né, vi os caras rimar e tal, mas cheguei um pouco depois pra poder rimar. E, pô, fui abraçado, mano, fui abraçado, tá ligado? Fui muito abraçado ali, tipo, não, mano, cola mesmo, você tem seu espaço, tá ligado? Não só visto como um MC, mas como um artista mesmo, assim, de, mano, você já tem suas letras, mano. Tá ligado? Vai pra cima, mano. Faz seu corre, vai. Mano, se joga em um bagulho que você tem talento, você tem futuro, tá ligado? O Odu foi um mestre, mano. Não, o Odu é louco, mano. É uma mente pensante, é. Tipo, todo mundo é uma mente pensante, mas parece que a dele não para, mano. Não para, mano. Não para. Eu falo isso pra alguns amigos meus. Eu acho que, mano, o Odu é tipo como se fosse um surfista, mano. Tá ligado? A minha onda dele é que ele, tipo, eu só observo ele de longe, mano. E ele tá pegando uma onda, tipo, mano. Que ninguém consegue pegar, tá ligado? Ele vai, mano. E ele vai, tá ligado? Ele é um surfista, mano. Pra mim é isso. Essa é a definição do Odu, mano. O maluco tá pegando uma onda que é muito, muito gigante essa onda e só ele consegue surfar essa onda. Mano, é foda. Assim, mano, que da hora, né, meu? Você é a quarta pessoa de Diadema, mano, que encosta, tá ligado? Tem o Pezão. Pezão, forte abraço, irmão. Tamo junto. Pezão com satisfação total. Mano, Pezão é foda, é pesado. A caneta sensacional. Coletivo mutirão. Pesado. E aí, através do Pezão, encontrei o Pezão no encontro de MCs. E aí veio Duas Vidas. Duas Vidas já veio com o Odu. Aí você já veio já nessa mesma linhagem, nessa mesma pegada, pá. E que da hora, mano. Amigos em comum, Raul. Raul, forte abraço, irmão. Tamo junto. Salve, também, Raul. Mano. Você é louco. Da hora também. Raulzão tá falando com ele. Pra ele encostar também, pra gente trocar ideia, mano. E aí você vê como que é a fita, mano. A arte, como que ela... Conecta, né? Conecta, mano. E como que foi essa... Lógico, você falou que começou ali na Batalha da Rima, pá. Mas como que foi esse acesso à arte na sua vida? Como que o Nanji... Falou assim, mano, é isso que eu quero fazer, a arte que eu respiro, é meu oxigênio. Como que foi essa pegada, irmão? Mano, eu já escrevia, tipo assim, na época da escola, tá ligado? Já tinha uma certa afinidade ali de escrita, mano. Na escola, fazia umas poesias, umas paradas assim e tal. Mas tinha um parceiro meu, que é o Rodolfo, tá ligado? Que infelizmente ele já não se encontra entre nós. Mas era um moleque monstro que já escrevia umas letras mesmo, assim, pesado, tá ligado? Eu falava, caramba, isso aí eu tinha o quê? Uns 15 anos. O moleque desenrolava nas letras mesmo, assim, umas letras profundas, mano. E ele falava pra mim, mano, vai pra cima, mano, vai pra cima que você desenrola e tal, pá. Aí eu, puta, mano,
Caramba, não, preciso, tá ligado? Me jogar nessa parada mesmo, porque alguém tá me incentivando, mano. E aí ele parou de escrever, eu comecei a escrever por conta disso, mano. Tá ligado? Ele foi um dos caras que, mano, pá, incentivou muito. Nessa época nós fazíamos umas paródias pra zoar na sala, tá ligado? Com todo estudante aí, né? E ele já fazia uns rap tal, pá, da mente dele, mas eu, mano, fazia uns bagulho meio que zoando. Aí eu, mano, conheci uma mina, pá, gostei da mina, tá ligado? A mina mexeu com o meu sentimento, eu falei, ah, você escreveu umas paradas. Eu comecei a escrever uma parada pra ela assim, eu falei, nossa, mano, quando vai ver, deu uma letra, mano. Aí eu falei, pô, sou capaz, mano. Mostrei pra ela, gostou demais, tá ligado? Foi um bagulho que marcou, assim, a minha vida, mano, porque realmente eu gostei muito da mina. E fiz a letra pra ela, ela curtiu também, então, tipo, mano, de certa forma eu me senti, tipo, não, mano, eu consigo fazer uma parada dessa, tá ligado? Mas o que realmente mudou, assim, o divisor de águas mesmo pra, tipo, mano, inclusive pra me sentir seguro, né, guerreiro seguro, fazer parte dessa cultura foi a morte da minha mãe, né, mano? Minha mãe, ela se foi numa virada de ano, tá ligado? Dia 31 de dezembro de 2011. E, pô, eu tinha acabado de começar a dar esse start aí nessa questão de escrever, de escrita, e foi o que me, mano, foi um dos bagulho que me fez, assim, querer mostrar pro mundo que era capaz de alguma forma superar, mano, tá ligado? E aí eu fiz um rap pra ela, que foi Anjo da Guarda, que falava sobre toda essa questão de, desde a minha infância até aquele momento de perda, e de como eu ia enxergar a vida a partir dali, tá ligado? Uhum. Então eu acho que foi aí que eu, tipo, não, realmente, agora eu faço rap, tá ligado? Então, a batalha de MC, ela veio depois, a batalha foi, tipo, só um palco pra eu poder, tipo, ter a minha própria... expor um pouco do que eu pensava, tá ligado? Sim, precisava dessa válvula de escape, né, mano? E aí foi quando eu comecei a fazer as batalhas, tá ligado? E ainda assim, eu não tinha um certo vulgo ainda, não tinha um vulgo, mano. Porque, pô, só chamava lá, o pessoal me chamava de Will mesmo, Will. É, quando eu batalhava era só Will, né? Depois que eu... Mano, vou fazer uma parada mais artística mesmo, vou focar na arte, vou fazer umas músicas. E aí foi quando eu, tipo, tive a ideia de, tipo, de olhar uns nomes, assim, africanos, que me remetesse a algo que fosse mais pessoal. Quando achei energia, aí foi isso. Caraca. E por que, mano, você foi buscar um nome africano? Mano, porque a maioria das minhas referências era, tipo assim, mano, os caras que buscavam essa parada, tá ligado? Tipo, Kamal. Rashid, tá ligado? Nata. Ah, é, mano. Tipo, o próprio Tupac mesmo. A mãe dele foi dar um nome pra ele. Ela, mano, vou te dar um nome de rei, mano. Tá ligado? Vou te dar um nome de um. Tá ligado? De alguém que realmente tem essa importância pro mundo, assim, mano. Uhum. Tá ligado? Não que eu, tipo, me achasse melhor que os outros, mas, mano, pô, eu também. Mas se identificou, né, mano? Foi o que mexeu com você, né, mano? Falei, pô, pessoas da cultura que eu admiro tem essa busca, então. De certa forma é um caminho pra mim também, mano. Foi aí que eu encontrei, tá ligado? Uhum. Não, mano, mas isso é importante, tipo, porque, mano, você tem que... Você tem o seu nome, né? Os pais colocam o nome. Mas quando que você se auto e se entende que você é um artista, que você é um poeta, que você é um escritor, você tem que... Como que você quer ser chamado, mano? Qual que é a sua identidade a partir daquele momento? É. Porque existe o Will... Mas existe o Nandi também. É, então, entendeu? Existe, exatamente. Tá ligado? E cada momento vai ser um, mano. É a tua personalidade, tá ligado? Como que você vai agir? Será que vai ser o Will? Será que vai ser o Nandi? Exato. Não é? Exatamente. Então, exatamente. É, mano. E tem coisa que, tipo assim, o Will ensina pro Nandi, tá ligado? Tipo, ó, tem coisas que o Will vive que depois o Nandi fala, não, calma aí, parça. Vamos tirar uma conclusão dessa parada aí, tá ligado? Auto-reflexão. É uma auto-reflexão, tá ligado? Então, tipo, é até interessante falar sobre isso, porque a gente tem as nossas fragilidades também, tá ligado? Tem gente que, tipo, te observa como, vai, um escritor, pá, e tal, mas não consegue observar que essa pessoa tem frustrações, tem medos, tem anseios, tem, tipo, mano, tem diversas coisas que passam na mente do artista que ninguém consegue compreender, só quem realmente tá perto, tá ligado? Quem é amigo, quem é mais próximo. E quem respeita essas fragilidades também, essa fragilidade, mano. Tem um escritor que eu admiro muito, mano. Bebi muito na fonte dele, bebo até hoje. Tive o prazer de conhecer e, né, mano, isso é louco, sem palavras. Mas seria no feio. E ele tem uma frase que me chamou muita atenção, mano. Quando ele tava trocando ideia com o Antônio Abujano, do programa Provocações. Nossa, esse programa era bom, mano. Isso é louco. E foi não, é uma das inspirações pra mim da importância pro Louco Solitário. E aí ele falou, escrevo pra me vingar.
Meu signo frio falou. Eu escrevo pra me vingar. Eu falei, caralho, mano. E é isso que o artista faz, mano. O que ele não, tipo assim, às vezes a gente não pode falar. O que o Nanji canta, recita, não pode falar em qualquer lugar. Não pode. Aí você matou, hein? Tá ligado? Não dá, mano. Porque a gente vai dizer. Mas quando que tem lugar que você fala assim, mano, é aqui, aqui eu posso. Aqui eu posso, mano, e foda-se. Aqui eu sou livre, aqui eu posso ser livre, aqui eu posso ser eu mesmo. Tá ligado? Ah. E aí, na hora que falou, mano, escreva pra mim vingar, eu falei, puta que pariu, mano, que sacada monstra. E aí eu levo isso comigo, tiozão. Aí eu falo, mano, louco, o que o Nunes não fala, tá ligado, mano? O louco, ele vem e tá nem aí, mano, ele fala sem medo. Ele escreve sem medo. E ele é apoiado por outros loucos que acreditam também nisso, né? É. E também não pode falar. E também se sente coagido em alguns momentos, em algumas situações, né? É, e é uma resposta que você tem, mano, né? Porque você tá falando, você é voz. Você como cantor, você como escritor, poeta, você sabe, você é voz de muitos mano que tá perto de você, que infelizmente não consegue se expressar através da arte, mano. Às vezes por vergonha, por medo, ou trauma, alguma coisa. Você sabe que você é voz. E nas suas letras, que eu ouvi, é isso, mano. Você traz voz muito, mano. Tem uma música que eu me identifiquei, eu falei, caralho, mano, que fita, tio. Tá ligado? Da hora. É uma responsabilidade que você tem, mano. Sim, sim, mano. E é engraçado, porque quando a gente fala de responsabilidade, mano, eu vejo que tem uma série de fatores, assim, que também devem ser levados em consideração. Tá ligado? E aí fica nesse questionamento também, porque, como a gente tá falando de diversas, como eu posso dizer assim, mano, diversas vontades, diversos desejos, diversas opiniões que a gente, de certa forma, vê no dia a dia, a gente tem também, tem coisa que a gente se cala também, uhum, pra nós mesmos, tá ligado? Tipo, alguns desejos, você fala, caramba, mano, não, mas calma aí, eu não posso falar sobre isso, não sei o que, pá. Então a arte, ela vem pra, tipo, realmente quebrar esse paradigma aí e te dar essa liberdade pra você, mano, vou me expressar, mano, vou falar sobre isso, tá ligado? E eu acho que existem coisas que, infelizmente, também são de certa forma, não sei, talvez seja pelo sistema, mano, não sei, mas são censuradas pra nós, a gente talvez não pode falar sobre tal coisa. Sim. Tá ligado? Tipo, em determinados momentos eu acho que a gente tem uma certa dificuldade em falar de amor, mano. Por exemplo, nós que vem do gueto. Tá ligado? É difícil a gente falar de amor, mano. É difícil a gente falar sobre felicidade. Tá ligado? Sempre a gente tem aquela estigma de falar de sofrimento. Mano, por que que eu não posso falar de amor, mano? Por que que eu não posso falar sobre felicidade? Por que que eu não posso falar sobre sonho, mano? Tá ligado? E até sonhos materiais também. Por que não? A gente tá nessa vida pra viver, mano. Por que que eu não posso falar de uma moto que eu quero ter, de algum carro, e que eu posso falar sobre trabalho pra conquistar isso? Tá ligado? Então existem diversas coisas que fazem com que a gente também se cale e cale as nossas vontades por conta, tipo, do sistema que coloca a gente em caixinhas e fala assim, mano, você é representante desse estilo cultural, então você não pode falar sobre isso. E a gente acaba meio que abraçando isso pra nossa vida também, tá ligado? E eu acho que a gente tem que observar isso de uma outra perspectiva e falar, não, calma aí, tipo, eu posso falar sobre o que eu quero, tá ligado? A arte me dá essa liberdade. Sim. E eu acho que a arte, ela me dá essa liberdade mesmo, mano, tá ligado? Tem um som que eu falo sobre essa fita, tipo, mano, se eu fizer um funk, mano, eu vou montar um tanque e um tiro vai acabar com tudo, porque eu posso fazer isso, mano. Se eu estudar, se eu correr atrás e fazer um funk bom de qualidade, também posso, mano. Tá ligado? Se eu quiser fazer um reggae, eu vou fazer um reggae. Se eu quiser fazer um afrobeat, tá ligado? Qualquer parada musical, eu tô aí pra, tipo, mano, realmente explorar e falar, mano, é isso aí. Tipo, isso aqui tá de acordo com o que eu penso. E dentro desse ritmo, eu vou fazer uma parada que seja a minha verdade. E o Nanji vai fazer esse forró, tá ligado? Essa é a brisa. Não, mano, é foda, porque tipo assim, você falou, concordo, mano. É, às vezes a gente não pode ser o que a gente quer ser. Mas o Nanji pode, mano. É, então. Tá ligado? E tem a liberdade poética. Exato, mano. Exato. Tá ligado? Você tem a liberdade poética pra você falar, lógico, você não vai faltar com respeito com ninguém, porque a gente não tá aqui pra faltar com respeito. Mas, mano, ele tem total liberdade de falar. De meter um palavrão no meio da poesia. Por que não? Cada um vai encarar de um jeito, mano. Porque às vezes você tá falando um palavrão, mas
se prestar atenção no contexto que tá a sua escrita, não é um palavrão, mano. Ela deixa de ser um palavrão, ela começa a ter outro sentido também. Tá ligado? Então, tipo, você tem a liberdade poética pra você escrever, falar como e onde. Que você sabe onde você vai recitar. Você chega, você participou de batalha de rima, sabe melhor do que eu, mano. Tem assuntos que você vai abordar, mas como que você vai abordar pra não... não ofender ou agredir outras pessoas, né, mano? Então você tem esse discernimento de entender a sua arte, como que você vai abordar. E é lógico que você falou que é super importante, você vai estudar. Você vai estudar. Você, pelo que eu vejo assim das suas letras, mano... Mano, tem muita... Você bebe alguns escritores assim... que dá um destaque em você, porque, mano, você vem, você faz seus... tem os seus amigos pra te fortalecer nos beats ali. Mas você traz uns baratos pro seu beat, que é super importante, mano. Pô, você tá num rap, você mete um piano ali, você já dá uma quebrada no bagulho, mano. Tá ligado? É um diferencial. Não tá só no técnico. Já tá indo com um barato mais foda. Então, quando que eu vejo... Me corrija até o nome, Savana Paulistana. Savana Paulistana. Mano, que letra, tiozão. Parabéns, mano, por essa escrita, de verdade, mano. É nóis, mano, é nóis. As que você me mandou, gostei de todas, mano. Todas, são muito bom, beat elevado, o seu jeito de você cantar. A pessoa consegue entender o que você tá falando. Que pra mim, eu preciso muito disso, mano. Eu preciso entender o que a pessoa tá falando. E você deixa isso muito nítido. Dá pra ouvir o beat, dá pra ouvir a batida, dá pra ouvir tudo. E a sua voz, o que você quer passar, dá pra ouvir de boa. É, me fala um pouquinho, nessa... Como que você faz pra você canetar? Como que você fez pra canetar, principalmente isso daqui? Tá ligado? A Paulistana, porque, mano, top. Pesada a mensagem, a letra. E a sua referência, mano. Pra você chegar nessa... Você fala, mano, agora é a letra que eu queria. Mano, primeiramente, obrigado aí, né? Agradeço aí o elogio aí por ter gostado. Não, comigo, tem que ser falado, tiozão. Tem que ser valorizado, mano. A nossa arte de rua tem que ser valorizada. E quando que é bom, mano. Da hora, quando que é bom, é bom, tiozão. Ouve, mano. Ouve. Salvando a Paulistana. Você é louco. Tem de onde mostrar as músicas? Mano, tá tudo no Spotify por enquanto, tá ligado? Ainda não saiu ainda os videoclipes, mas eu fiz dois videoclipes nesse EP, tá ligado? Que ainda vai estar sendo... Ainda eu tô pensando nas datas da hora pra tá soltando essas paradas. E também vou soltar em breve no YouTube, tá ligado? Só tá disponível só no Spotify. Daqui a pouquinho ele solta um pouquinho da palhinha aqui pra vocês conhecerem um pouquinho. É nóis. É isso mesmo. Mano, essa letra em específico eu escrevi ela em 2016, mano. Tem uma cota, 7 aninhos aí. É. Essa letra eu escrevi em 2016 e foi uma coisa que eu tava vivenciando no momento, de certa forma, tá ligado? Porque, tipo, é uma letra que fala sobre autoestima, tá ligado? Pra nós, que vem do gueto, que vem da periferia, que vem da quebrada. E, de certa forma, nós é desacreditado, mano. Desacreditado, eu fui muito desacreditado, assim, ó. Mas, graças a Deus, eu fui mais desacreditado do que desacreditado, tá ligado? Mais pessoas vêm até mim e falam, mano, da hora, seu trampo, você é foda. E eu fico feliz com isso, tá ligado? Com esse reconhecimento. Mas... Tem aquelas pessoas que ainda, tipo, dá uma tirada, pá, mas eu não, mano, nem levo pro coração, nem pá, isso aí nem me atinge, mano. Tá ligado? Eu quero que se foda esse bagulho. Porém, eu falo sobre isso, eu falo sobre autoestima, eu falo sobre essa questão de pessoas que estão ali pra, de certa forma, desacreditar dos seus sonhos. Tá ligado? Tanto que a letra fala sobre isso, fala sobre, mano, quando você estourar, você não esquece de mim. Tem muitas pessoas que falam isso. Tá ligado? Ô, quando você estourar, pá, mas não fortalece você em nada, não compartilha seu som, não fala de você numa roda de oportunidade, tá ligado? Ô, mano, sem maldade, tio, você quem quer, mano? Quer que lembre depois, né? Sem maldade, você subestimar minha inteligência, mas você tá subestimando a sua também, parça. Você acha que eu não tô ligado que você não tá a pá comigo, tio? Que, mano, isso aí é só uma conversa fiada. Sem maldade, a gente consegue perceber no olhar, na atitude, tá ligado? Quando alguém realmente torce por você, mano. É isso, tá ligado? Então essa música ela é uma defesa também, mano. É uma defesa e um ataque ao mesmo tempo, mano. Tá ligado? E fala sobre estudo, fala sobre, tipo, mano, correr atrás de sonhos, mano. Fala sobre um dia tá na Times Square, mano. Tá ligado? E ainda até fala no som, no próprio som, mano. Por enquanto ainda não. A gente tá trabalhando, estudando e um dia vai chegar, mano. Tá ligado? Então é sobre isso. É sobre também se olhar no espelho e se achar bonito. E não ter vergonha disso, mano.
Não é questão de você se achar melhor que os outros, parça. Não se trata disso. Se trata de você olhar no espelho e você se achar bonito. Você vai falar, mano, hoje eu tô da hora, mano. Tô bem comigo mesmo, mano. Tá ligado? Cortei o cabelo, o bagulho tá na régua. Puf, meti umas tranças, irmão. É isso, mano. Eu sei quem eu sou, tio. É. Isso aqui sou eu, parça. Tá ligado? Tem história aqui, irmão. Não é só estética, tio. Tem história aqui dentro, aqui, ó. Aqui dentro bate o coração, aqui dentro tem uma alma. Tá ligado? Eu sou essa pessoa, irmão. Então é sobre você se reconhecer, você vai falar, ah, mano, é isso mesmo, nós temos autoestima, mano. Nós é do gueto, nós não teve tanta oportunidade, mas nós se sente bem, nós é bonito, mano, da nossa forma. Caralho, mano, aí, ó. Poesia, manada. Tá ao vivo. Isso é louco, mano. Isso é louco. Não, é pesado, isso. Mano. É, tipo, acho não, mano. A sua letra traz essa autoestima de você olhar pra você mesmo. E falar, eu posso, mano. Eu posso, eu vou atrás. Né? Exato. Tá, eu posso, ainda respiro e já é. Eu tô aqui, mano. Tá ligado? Cicatriz a gente tem. Várias. Vamos carregar. Né? Não senti isso pela feita da sua mãe, que, mano, a mãe é sagrada, né, mano? Mas onde quer que você estiver, ela vai estar com você, porque, como você falou, tem coração, tá? Tipo, você vai estar contigo, tá ligado? E aí a sua. Porra, mano. A sua letra, ela traz essa. Essa pegada, essa autoestima, essa valorização do ser, tá ligado? Porque pra mim, mano, uma grande pegada que me faz pensar na nossa arte é quando que a arte fala só sobre o ter e não o ser, tá ligado? E a sua música não, mano. A sua música, ela valoriza muito o ser. Ser como pessoa, tá ligado? Que um dia pode chegar, tá ligado? E aí você falou um bagulho, oportunidade, mano. Mas eu vejo, nesse pouco momento de estar trocando ideia, na sua letra, e na simplicidade que a gente acabou chegando um ao outro, você faz transformar a possibilidade na sua oportunidade. Caramba. Tá ligado? Porque oportunidade, mano, oportunidade é quando que eu chamo você pra trampar e falo assim, mano, vem trampar que a vaga é sua. Isso é a oportunidade que eu tô te dando. Uhum. Mas quando que eu falo assim, mano, vem aqui que a gente vai fazer um teste, tem tantas pessoas aqui. Não, isso não é oportunidade, mano. Ah, mas não, eu tô te dando oportunidade. Não, você tá me dando uma possibilidade para que eu possa trabalhar na sua empresa. Porque oportunidade é quando que você me garante que eu vou. Uhum. Tá ligado? Então isso eu vejo em você. Você pegou essa possibilidade, colocou no seu caminho, mesmo com muitas lutas, muitas batalhas, decepções, tristeza, muitas lágrimas que você derramou, porque a gente consegue observar isso na sua escrita. E eu vi um vídeo seu na batalha, tá ligado? A levada que você tem, mano, e a sacada de tempo que você leva já pra não só responder, tá ligado? Mas fazer os outros compreender por que que você tá vindo nessa pegada. Ó, que louco. Tá ligado? Então, tipo, mano, esse movimento que você faz, essa possibilidade se tornar uma oportunidade pra você abraçar isso, mano, é foda. Porque é pra poucos, mano. É pra poucos. Eu tive um patrão que pra mim, com maior respeito, o Reinaldo, eu trabalhei pra ele, a gente tem amizade fora disso, fora do trabalho. Ele falou uma vez pra mim, mano, a oportunidade é careca. Oh. Quando ela bater na sua porta, segura pelos cabelos. Eu fiquei, cara, porra, é careca, segura pelos cabelos, mano. E aí você faz, mano, essa pegada. Você segura pelos cabelos, irmãozão. Você segura e segura de uma forma bonita, mano. Tá ligado? Então, vá, mano, as pessoas têm que conhecer, valorizar seu trampo, porque você é um cara diferenciado dentro do bagulho. Que da hora, mano. Não é porque eu tô na sua frente, não, mas é porque quando que eu vejo pessoas escrever referente ao ser, mano, é pra pouco, tiozão. Porque você tá olhando pra você como pessoa, como o Will, como o Nanji, como um cara que tá batalhando ali, não só na batalha de rima, mas na sociedade, no cultural. E aí você traz essa força, aí você consegue somar tudo isso que tá acontecendo em sua volta e levar a riqueza e sabedoria pro Nanji continuar escrevendo, mano. Que louco, mano. Da hora ouvir isso, hein, mano. Tá de verdade, mano. Porque de certa forma isso aí é até escasso, né, mano? Tá ligado? Ter essa troca e você, tipo, conseguir observar isso na outra pessoa
E conseguir transpor isso, mano, é uma parada muito louca. Eu acho que hoje em dia a gente tem essa dificuldade, tá ligado? As pessoas têm essa dificuldade de se observar, de observar o outro, tá ligado? Isso é uma coisa que eu faço com muito, mano, com muita... tipo assim, é muito repetitivo no meu cotidiano, mano. Observar assim, ó, mano, caramba, essa pessoa ela tem uma atitude que, tipo, mano, eu acho muito admirável, tipo, eu quero me parecer mais com essa pessoa, tá ligado? Tem pessoas que falam, mano, você é louco, mano, essa pessoa é sensacional, mano, tá ligado? Eu acho isso muito foda, eu gosto pra caramba disso, mano. E de certa forma, mano, eu posso falar que eu sou uma somatória de pessoas que passaram na minha vida, mano. Tá ligado? Várias pessoas que são muito foda, que fizeram parte da minha história, fizeram, de certa forma também partiram, deixaram cicatriz, igual minha mãe, tá ligado? Igual minha avó, meu avô. Um parceiro meu que infelizmente também já não tá mais aqui também. Esse meu parceiro que me deu esse auxílio pra poder continuar, pra começar a escrever. Então são várias perdas, tá ligado? São várias cicatrizes que vai fazendo a nossa alma que eu falo, pô, mano, caralho, mano, essa pessoa deixou saudade, mano. Essa pessoa fez a diferença na minha vida, tá ligado? E tem pessoas que estão vivas ainda, né, mano? Então eu acho que é muito bom, porque é uma coisa que eu tava falando com os moleques, inclusive, que tava na minha casa agora. A gente tava trocando uma ideia, eu mostrei uma letra que fala sobre isso também. Que eu não lancei, tá ligado? Que fala sobre isso. Tem novo trampo aí no caminho, mano. É isso, mano. Sobre isso. Que fala sobre, tipo assim, agradecer pessoas que já não estão mais aqui. Mas que fizeram parte dessa construção de quem eu sou, tá ligado? Não tô em corpo presente, né, mano? Mas enquanto tá aqui, tiozão, tá mais vivo do que nunca. Porque às vezes a gente tá com pessoas aqui, mano, mas ela tá morta pra nós, né, irmão? É, exatamente, né, mano? Ela tá mais morta do que, mano, é como que... É pior ainda, mano, nem como tivesse morrido, mano, é como que nunca tivesse existido. Nossa, aí é pior, hein, mano? Tá ligado? Realmente, realmente. Tem pessoas que passaram na sua vida que, mano, você olha assim, você foi, mano... Não somou em nada, né? Pelo nenhuma, tá ligado? Então, tipo, não pode dar em corpo presente, mas se tá na sua mente, tá no seu coração, tiozão... Tá ligado? Tá te fortalecendo de alguma forma, porque pelo o brilho dos seus olhos que você fala do barato assim, mano, e com a emoção que você traz, mano, tá mais vivo do que nunca dentro de você, tá ligado? É a sua força, é a sua essência, é a magia que te sustenta, tá ligado? Então mantém, mano, de verdade, tiozão. É isso, mano. Mantém, é isso. Porque, mano, é um diferencial foda a sua escrita, mais uma vez eu falo, mano. E é o que eu falo, mano, tem que valorizar. Uma, porque você é dos nossos. É de quebrada, é de favela, tá ligado? E eu falo pro pessoal, mano, o pó de louco é pra homenagear os nossos. É pra falar da nossa luta, é pra você ser quem você é, tiozão. Uhum. Tá ligado? Não é pra você se moldar, ah, vou lá no pó de louco lá e, pô, ter que colocar uma máscara. Não, a gente usa máscara lá fora, tiozão. Você tá ligado disso? A gente usa máscara lá fora. Não, quando que a gente tá quando você tá na batalha de rima, ou quando que a gente tá no sarau, tá no pode, mano, até é você, tiozão. É te dá liberdade, mano, e pra você ser o que você quiser ser, tiozão. Isso, isso é um bagulho muito, muito, muito importante, mano. Tá ligado? Porque realmente é uma naturalidade que você não precisa colocar máscara, tá ligado? Chega, mano. Mas seria legal se a gente não pudesse usar máscara em lugar nenhum. Mas infelizmente, mano, trabalhador brasileiro, você sabe como é que é, né, mano? Você sabe como é que é. Quem realmente é e sabe que tem que passar por isso, passar por algumas situações que você fala, mano, tem que engolir sapo, isso e aquilo. Isso não vai acabar nunca, mano. Isso não vai acabar nunca. Eu acho que, tipo assim, beleza, mesmo que a gente tenha a nossa arte pra poder nos defender, mano, tem lugares em que, tipo, talvez tenham situações que a gente não passou ainda, tá ligado? Mas eu me sinto tranquilamente aqui, sem nenhuma máscara, no sarau, como você falou, tá ligado? Com o Perifa, em alguns outros que eu já colei também, tá ligado? E eu sinto isso, mano. É como se fosse um culto, mano. Pra quem realmente é da religião, é isso, né? É um culto. É um culto. Tá ligado? É um momento sagrado. Sagrado. Um momento sagrado. Sagrado, sublime mesmo, que você fala, pô, mano, que da hora. Você vê pessoas que estão vivendo coisas que são semelhantes. Tem coisas que você ouve que também, você também não tem identificação, que também é natural. Sim. Mas você tem a liberdade de você ouvir até coisas que você não concorda, que você não admira. Mas a pessoa tá se sentindo bem e ela não tem máscara ali. Mas também não tem julgamento. Sim, sim. Porque você começa a perceber que o respeito é importante. É. Eu posso não levar pra mim, mas eu tenho que observar e ouvir o que você tá falando. Eu acho que pode mudar um pouquinho a minha visão. Pode.
Na verdade, muda, você mano. Vai observar talvez aquela situação de uma outra ótica, né, mano? Sim. Você vai ver alguma coisa, por exemplo, que você... alguma experiência que a pessoa viveu sobre uma outra perspectiva. É a perspectiva de fulano, né, mano? Mas é uma coisa também que eu gostaria de falar, mano, é sobre essa questão da produção, tá ligado? Vou dar um salve aqui no Raul Conrado, tá ligado? Donovan e o Fê Guedes, mano, são pessoas que fizeram parte dessa construção, tá ligado? Sim, sim. Eu fiz o trabalho de orquestrar, tá ligado? Juntei, tipo, um instrumentista com um produtor e um beatmaker, mano. Olha o time do cara. Foi, mano. Aí não vem, aí vem um cara que escreve pra caramba, não quer que venha um trampo foda, né, mano? É injusto, né, legal? Foi, mano. E foi uma honra, tá ligado, trampar com os caras. Porque eu fiz o trabalho de orquestrar isso, mano. Tá ligado? Eu fui o maestro da parada. De tipo, mano, eu quero esse piano. Irmão, ouvi isso, tal coisa. Tira isso. Mano, coloca essa parada. Tira isso aqui e tal, não sei o quê. Então, mano, isso foi um trabalho divino, mano. Divino. Porque são pessoas que são gente da gente, tá ligado? Que estão no corre, que estão na luta. Mas olha o trabalho fino que a gente conseguiu fazer. Sim. Modéstia à parte, tá ligado? São pessoas que realmente sentaram e falaram, mano, vamos fazer essa parada. Tá ligado? Os clipes também, mano, os videoclipes também, eu vou dar um salve aí, mano. Donte, material caseiro, tá ligado? Mano, um trabalho que ficou fino, mano, fino. Feito por pessoas que são, corre, mano, que estão aí na luta, tá ligado? Me manda quando lançar. Mano, eu vou te mandar, vou te mandar. O bagulho tá muito bonito, mano, tá muito bonito. Não é porque eu tô falando que eu fiz, tá ligado? Mas é porque, tipo, foram um time. Foi um time que foi formado pra poder chegar na qualidade que a gente chegou, tá ligado? Uhum. E foi muito bonito, mano. Foi muito bonito ter feito esse trabalho. Eu fiz os dois clipes, né, mano? Que é de... Flow Pepe Moreno e Caneta, né? A Flow Pepe Moreno, mano, eu falo muito sobre a questão de satirizar, tá ligado? Então quer dizer que... vai cantar com o Pepe Moreira, é, porra. Não desmerecendo o trampo do cara. Não é desmerecendo o trampo do cara. Mas a sacada foi da hora. Se moscar, eu faço um pitch com ele. Inclusive, ele me respondeu, mano. É sério? Eu postei um bagulho lá e ele me deu. Caralho, rapaziada, da hora. Eu falei, caralho. Que eu fiz um bagulho e marquei, né? Ele, mano. Mano, Sacha da hora, Sacha da hora. Mano, é uma satirização, tá ligado? Não, mas da hora. Diversas coisas, mano. Diversas paradas, tá ligado? Tipo, mano. Sobre a questão de droga, sobre a questão, tipo, mano, tipo, a hipocrisia que a gente vive, tá ligado? Sobre, tipo, diversas coisas, mano. Foi uma satirização de diversas paradas, mano. A quebra de paradigma, a quebra de estereótipo também, de que, mano, nós não pode dançar, que não sei o quê, pai. Então, mano, meti o louco, tá ligado? E eu falei, mano, é isso mesmo, mano. Dá uma palhinha dessa aí pra nós, irmão. Essa, o pessoal, pensando, por que nós estamos brincando aqui, sorrindo aqui, mano? Porque eu, e não é dizer, não é sorrir desmerecendo, não. Mano, eu sou fã. É porque é inusitado, seria inusitado, tá ligado? Essa é a parada, seria tipo a sacada de inusitado, tipo, caramba, mano, faria um som que pega com o olho. É, não. E é um barato que eu acho, tipo assim, pra ver onde que é a fonte do cara bebe. Sim. Faz parte da sua história. Faz parte. Tá e ligado? Essa é uma parada, porque, tipo assim, minha família é nordestina, aí, tá ligado? Ó. E desde moleque eu ouvia uns bagulho assim diferente, tá ligado? Quem olha fala, cara, maluco ouvia. Mano, eu via Calcinha Preta, Calypso, Pepe Moreno, Djavu, tá ligado? Djavu, mano. Mano, uns bagulho mais antigos também. Vixe, mano, Leonardo, minha mãe ouvia o Leonardo, eu ouvia o Roberto Carlos, eu ouvia muita coisa, mano. Então, tipo assim, desde criança eu ouvia muita coisa diferente. A diversidade tá musical é diversidade muito rica. E eu, tipo, gosto de ouvir. Irmão, gosto de ouvir. Não. Não é uma parada que tipo coloca assim. Não, mano, eu gosto de ouvir, parça. Da hora. Não, você falou uns aí, o Roberto Carlos é sagrado. É, é louco, mano. Tipo assim. Aí já vem outras também, Tim Maia, Aí já é divindade, Tim Maia é divindade. Tá ligado? Tim Maia é alto. Mano, solta, tiozão. Sofrio igual Ronaldinho cobrando uma falta. Sigo tranquilo como índio tocando uma flauta. Eu me livrei de tanta coisa que eu não ponho em pauta. E se a igreja é um hospital, eu já me dei a alta. Eu dei um murro no doutor por ser um salafrário. E me lembrei da época que eu era mais otário. Ainda sou burro, mas reconheço minhas cagadas. Antes eu sabia de tudo, hoje eu não sei de nada. Minha noite calma é cloridrato de prometazina. O sorriso daquela gata é pura dopamina. No baile ela dança e balança. Isso é ocitocina. E o cuzão que assedia traz a dura dor pra mina. Sou Heisenberg em busca da metilamina. Donovan no beat é o Jesse com a metanfetamina. E quando tamo junto pode crer que o fim se aproxima. Enquanto os vermes vendem o dólar a vacina.
Sou Michelangelo, esses versos é Capela Sistina. Tem vários que paga de herói, mas aceita propina. Tiro de sniper é certeiro, atravessa a cortina. A hipocrisia com a maconha fede a cocaína. Eu me perdi no balanço da bela bailarina. Falei pra ela que eu não danço, ela diz que me ensina. Eu vou tentar pegar essa onda no estilo Medina. Nunca fui santo, eu não sou padre, eu não quero a batina. Mas o meu flow é cancerígeno, eu sigo benzeno. Tô na dispô de ganhar o mundo como Zé Pequeno. E se eu quiser rimar nos brega, eu vou sair fazendo. Se cê moscar, eu faço um feat com Pepe Moreno. Ô Juliana, desce a caixa de cerveja, eu bebo. Eu tô saindo da caverna, tipo homem morcego. Matt Murdock, eu aprendi a controlar meu medo. Sou roteirista da minha história e eu que escrevo enredo. Cê é louco, é pô, mano, pesado. Aí, ó. Olha que brisa, mano. E aí você traz referência, tiozão. Mano, muitas. Você muitas. Traz muita referência, mano. Isso é importante pra pessoa que tá ouvindo e principalmente pros jovens que tá vindo depois de você, tá ligado? Que, mano, é importante você beber. É importante você ouvir fulano, cicando, brilhando. Você pode não gostar, mas você tem que ouvir. Pra você saber por que você não gosta. Exato, mano. Porque não gosta. Não gosta porque... Por que você não gosta, mano? Tá ligado? Você é louco, mano. Bora, tem outra aí que daqui a pouco ele vai trazer pra nós aí da Savana Paulistana. Savana Paulistana. Porra, mano, pesada essa música. E tipo, sem cortar, mas já rapidão, mano. Olha a leveza que você traz na sua letra, tiozão. Onde eu falei, todo mundo entende o que você tá falando. Não é bagulho. Não. Dá pra entender. E dá pra você ver que tá brincando, tá falando com respeito. Que da hora, mano. Que da hora. Você é louco, sem palavras. Que da hora. Mano, ouvi e já gostei. Ao vivo então, mano, é pra pouco, desculpa. Tem umas paradas que eu também gostaria de falar nessa música, mano, que é tipo trazer algumas referências também do meu dia a dia, né, mano? Igual eu falei pra você, né, mano? Trampo com química. Sim, tá, tava falando então, aqui. Então, mano, fala um pouco sobre essa ideia do Breaking Bad, tá ligado? E. Seria. Uma das paradas que eu falo no som é isso, né, mano? Eu falo, tipo, mano, sou Heisenberg em busca da metilamina. Donovan no beat. Sou Heisenberg em busca da metilamina. Donovan no beat é o Jesse com a metanfetamina. Tipo assim, qual que é a ideia? Nessa época do seriado, mano, nessa parte do seriado, eles dois, o Jesse e o Heisenberg, eles estão meio que fudidos, mano. Tá ligado? Mas eles têm um produto que é bom. Eles sabem que o produto deles é bom. Só que eles não têm matéria-prima, eles não têm os paradas, tá ligado? E eu acho que essa ideia é o que me identifico muito, assim, no momento que a gente tava. Pô, a gente tem um trabalho, um produto bom, a gente não tem só a distribuição, mano. Tá ligado? E eles vão atrás, tipo, da metilamina, eles vão atrás da matéria-prima, mano. Juntos, tá ligado? E essa é a brisa, por isso que eu coloquei esse bagulho no som. Tá ligado? Pra trazer essa referência de que a gente tem um bom produto, a gente produz bom produto aqui na favela. Sim. Só que a gente não tem muita distribuição, mano. Infelizmente, né, mano? Infelizmente. Você vê, mano, você tá com um produtor. É. Né? Um beatmaker. Um beatmaker e um multi-instrumentista também que é produtor. E um multi-instrumentista, que não é qualquer um pra tocar, pra ser multi. É. Tem que ter. É muito tempo de estudo. Muito tempo de estudo. E aí vem você nessa pegada. Olha a riqueza, mano. Sim. Olha a riqueza, tá ligado? Então, tipo. E aí eu vou falar pra você, mano. A obra-prima vocês têm, tiozão. É, a matéria-prima vocês têm. Isso não pode ser negado, mano. Matéria-prima vocês têm. Só falta só a divulgação. A distribuição. Tá ligado? Porque aí você, como artista independente, você sofre com isso. Sim. É como que eu aprendi com o Daniel, né? É nós por nós, mano. Tá ligado? E aí vai divulgar aqui, vai divulgar ali, vai falar, vai fazer isso, vai fazer aquilo. Porque merece ser divulgado o seu trampo, mano. Que da merece hora. Ser distribuído, tiozão. E é o que eu tô tentando fazer, né, mano? Aos pouquinhos ali a gente vai fazendo isso, né, mano? É um trabalhinho de formiga mesmo, mas, mano, a gente tá aí nesse corre, nessa função, mano. E não pode parar, mano. Não pode parar. Essa é a parada que eu coloquei na minha mente, assim, mano. Beleza, mano. Talvez... A nossa história vai sendo construída, irmão. Tá ligado? Então, tipo assim, eu conto muito com essa ideia. Pô, mano, hoje, se tá aqui presente, mano, por estar aqui presente, isso aqui é um passo, tá ligado? Não se trata só de observar a fama como o prêmio do bagulho. Não, mano, é o que você construiu, tá ligado? O Odu que tava aqui, ele construiu uma história, tá ligado? Eu tenho uma história, Duas Vidas tem a história dele, tá ligado? Você é louco. O Raul tem Duas Vidas também, salve Duas. Salve Duas Vidas. É nós, irmãozão. Então, tipo, todas as pessoas têm a sua história. E a parada pra mim é isso, mano. Tô construindo a minha também, mano. E cada passo
É um bloquinho ali, tá ligado? Na construção, mano. Sim. Assim. Não, é top. Tá construindo e escrevendo da melhor forma possível, mano. Tá ligado? Como que o Jonathan falou, é fazendo o melhor com o seu melhor, tá ligado? É isso. Tá ligado? É tudo. Porque, mano, você sabe como, quando, porquê essa letra, essa vírgula, essa palavra, essa levada. Então você tá fazendo da melhor forma possível, mano, com o pouco que você tem. E é muito, mano. De da verdade, hora. É muito bagulho. É muita riqueza dentro de um barato só. Por mais que a pessoa, mas é o rap, pá. Não, mano, olha a riqueza que tem, tio. Olha onde que você tá indo beber, tá ligado? Na fonte dos caras. E puxando essa pegada de você beber e tá com esses. Com essa potência em sua volta. O que você tá ouvindo, irmão? O que você tá ouvindo e o que você tá lendo? Mano, o que eu tenho ouvido agora, mano, eu tenho ouvido, tipo, umas paradas mais orgânicas, tá ligado? Tipo, uns reggae, mano, tá ligado? Eu tenho, tipo, escutado o Damian Marley, e tenho escutado as paradas atual também, mano. Um dos sons aí que saiu agora, tá ligado? Foi esse som do Cabelinho, Carta Aberta, que virou até um meme aí, mano, que ele fala uma parada no refrão lá, que ficou até engraçado sendo repetido aí por um coral. Mas achei interessante pra caramba também, né, mano? Porque fala um pouco sobre essa questão da fama. Uhum. Fala sobre como que a indústria, ela te coloca lá em cima e, ao mesmo tempo, ela precisa de um furo seu pra, tipo, te colocar lá embaixo, tá ligado? E te coloca lá em cima de novo, aí tem aquele momento de redenção. Então a indústria, ela vai brincando com sua vida, tá ligado? Ela brinca com sua vida, mano. Se você tá em evidência, ela vai brincar com sua vida, mano. E vai achar um podre seu, aí... Eles precisam de um anjinho, tá ligado? E aí depois eles precisam colocar esse anjinho como demônio. Pá, e aí vai fazendo essa oscilação na sua vida. Essa é a vida artística pra quem realmente tá no mainstream. Uhum. Tá ligado? E ele fala muito sobre essa fita, mano. Tá ligado? O clipe é muito cheio de referência, eu achei muito bom, mano. Eu gosto pra caramba de ouvir e ver, tipo, uns clipes, alguns sons assim que, mano, realmente me enriquece, tá ligado? E eu faço isso com todo mundo, mano. Eu faço isso com todo mundo. Se você me mostrar um som assim, mano, ouve esse, mano, esse sertanejo Tunico e Tinoco. Demorou, vou ouvir, mano. Eu vou tentar trazer algo pra mim, mano. Sim, sim. É importante eu isso. Eu aprendi isso com o KLJ, mano. Tá ligado? Mestre. Não tive a oportunidade de vê-lo pessoalmente pra trocar essa ideia. Já vi ele pessoalmente, mas não foi uma ideia que ele deu pessoalmente. Foi uma ideia que ele deu e não sei aonde que foi que ele falou essa fita. E aí ele fala sobre uma questão de produção, de observar a música como, mano, pô, você tá ouvindo só rap, mano. Você não ouve uma Madonna, você não ouve uma Rihanna, você não ouve uma parada diferente, mano. Você não consegue tirar algo de bom em outro estilo musical, tá ligado? Então, mano, pra mim é muito isso. Então, é isso, o que eu tenho ouvido é alguns regs, assim... Tá ouvindo o Usher também, tá ouvindo um... Tá ouvindo hoje o Usher, né? É, tá ouvindo isso. Hoje. Usher, Mike Jenkins também eu acho muito bom, mano. E... Mano, eu gosto de MPB também, mano. Alvo MPB eu acho da hora também. Lineker. Não. Você é louco. Sem palavras, mano. Tá ligado? Na direta eu visito assim, pá. Sem palavras. Então canta muito. É. Presença de palco, é uma divindade, é uma das divindades, mano. Nós tava falando de divindade aí. Foda, foda. É foda, é surreal, mano. E lê, mano? O que você tá lendo? O que você gosta de ler? Mano, ler faz um tempo que eu não leio, mano. Tá ligado? Eu acho que o último livro que eu li e reli de novo foi o Sun Tzu, mano. Que eu li em um momento da minha vida que eu tava, tipo, meio que buscando um rumo pra poder entender um pouco mais sobre essa questão de liderança. Uhum, tá ligado? Da guerra. É. E foi um livro que, a primeiro momento, irmão, ele me trouxe uma queda pra uma obscuridade, tá ligado? Uhum. Me trouxe uma queda pra uma obscuridade e aí depois eu tive que reler ele de novo e entender que, mano, não se trata em ser obscuro, se trata em lidar com a obscuridade alheia. Foda, né, mano? Tá ligado? Na segunda leitura eu entendi isso, mano. Eu achei muito, muito importante ler e reler de novo, tá ligado? Então é um livro que, tipo... Que ele é meio que de praxe até pros MCs, tá ligado? Todos os MCs de batalha falam muito dele, tá ligado? As antigas, o Marechal falava dele, o Emicida citou ele em uns versos. Marechal, Emicida, só a nata, né? É, e aí, tipo, mano, e... Aquele... Puta, mano,
um do... que falava da história do Stephen Hawking, mano. Que foi escrito pela mulher dele. Eu não vou lembrar o nome. Eu esqueci o nome do livro, mano. Mas enfim, eu tava lendo ele e Harry Potter, mano. Um de quadribol lá que eu tava lendo lá de... De falar um pouco mais sobre essa questão deles, de como eles eram... Eles faziam as vassouras e tudo mais e tal. Era uma parada mais viajada. Mais mística. É, mais... Não, mas aqui é da hora. Entretenimento, né? Fala mais de entretenimento. Você vê como que é, né? Você vai, tipo, você vai ali pra biografia. Você vai pra ficção. Então, tipo, tem essa diversidade. E é importante, cara. Tipo, não é lá, faz tempo que você leu, né? Mas, pô, pra... Tipo, você mantém isso na sua vida pra... poder canetar a sua música, a sua poesia. E é super importante isso, você conseguir ter essa diversidade dentro, não só na música, mas também na leitura, na literatura brasileira. É muito, muito importante. Eu vejo isso, eu falo por mim, mano, a literatura me salvou, principalmente a marginal. Sim, que dialoga diretamente com o que a gente vive, né? A gente vive, eu me sinto protagonista do que eu tô lendo, tá ligado? Quando que eu vejo a escrita do Ferréz, Sérgio Vaz, Vanessa Nascimento, né? Vanessa acabou de lançar o livro Musca, O Amigo Secreto, né? Tá lançando agora, sensacional, um cordelista surreal, mano, autarquia total, total. Tive o prazer de conhecer ele num evento, né? E a escrita dele é muito da hora, que ele brinca com as palavras também, tá ligado? Vale a pena muito conhecer o Vanessa Nascimento. Marcelino Freire e tantos, o Renan Inquérito, né, e a Siri Odoiá, tá ligado? Essa escrita periférica me salvou, tá ligado? Então é importante a leitura, a escrita, para que a gente possa entender o que você pode levar para outras pessoas, como você vem trazendo, irmão, tá ligado? Então não deixa isso se apagar, se apega a esses irmãos que você tá perto, que são foda, que te orientou a produzir tudo isso, que venha mais produção, mais coisas boas, tá ligado? Para que você continue mantendo essa riqueza e esse peso que você tem na sua mão da melhor forma possível, tá ligado? Sempre tá vendo do seu lado ali. Me fala um pouquinho mais, mano, dessa produção, como que surgiu de você, como que você falou, a escrita estava desde 2016. Por que que agora você quis colocar ela para um trampo, para um... Não sei como que você chama esse trampo de... É um EP, né? Um EP. Isso. Né? Como que foi? Ah, não, agora eu vou colocar, vou fazer um EP. E por que que você foi resgatar essa música lá atrás? Qual que foi... Como que foi essa, essa produção então, aí, irmão? A princípio, né, mano, o nome do EP, né, mano? Ele se trata Meus Dois Centavos, que é uma expressão gringa, né, mano? Que fala mais sobre, tipo assim, uma pequena contribuição acerca de um assunto, né, mano? Então, tipo assim, ah, Meus Dois Centavos sobre... sei lá, mano. O que eu acho sobre comida mexicana. Esse aqui é Meus Dois Centavos, tá ligado? Então, a ideia do nome do EP já é isso, Meus Dois Centavos. Meus Dois Centavos. Que fala mais sobre essa arte do boom bap, tá ligado? Que é um rap mais raiz, um rap underground, tá ligado? Uhum. E hoje a gente tem várias vertentes. Então, tipo, como eu tô estudando outras paradas, tá ligado? Eu já tô deixando claro que, tipo assim, mano, essa aqui é a minha pequena contribuição acerca desse segmento, que é o boom bap, certo, tá ligado? Não que eu esteja preso ao boom bap, eu posso fazer outras paradas, mas esse aqui é a nata dessa galera. É o fundamento, né, mano? Isso. É o fundamento. O boom bap é o sagrado, tá ligado? Então essa é a ideia, trazer isso. E aí eu selecionei, mano. Tinha umas 32 músicas lá, tá ligado? Caraca, tudo sua. Tudo minha. Que top, mano. 32 letras lá que, tipo assim, eu falei, mano, é isso, eu vou selecionar algumas. E eu não queria, tipo, deixar uma parada muito extensa, tá ligado? Não queria, tipo, já de cara fazer um álbum. Entende? E até porque tem muita coisa que eu já vivenciei e já meio que, tipo, conseguir superar sem ter que expor. Certo. Tá ligado? Que algumas coisas são muito pessoais. Eu falei, mano, não quero expor isso aqui, tipo. Tá ligado? No momento seria, faria sentido expor. Mas já passou. Que top você ter essa visão, mano. Tá ligado? Pode ser que mais pra frente. Pode ser. Sem ressentimento, possa vir. Que top, mano. E aí eu não queria também, tipo, já expor isso agora, talvez, tá ligado? Então, mano, caramba. E se, tipo assim, eu pegar e falar, não, isso aqui foi uma letra de 2016, 2015, pá.
e falar sobre isso. Vai ser legal também, tá ligado? Mas aí eu falei, mano, eu vou selecionar algumas que realmente eu quero falar agora, mano. Então, a Flow Pepe Moreno se trata de uma satirização. Caneta fala sobre a minha liberdade artística, tá ligado? Uhum. Fala sobre, mano, quiser fazer qualquer coisa, eu vou fazer. Inclusive, tem uma introdução de um filme que é o do Piratas do Caribe, tá ligado? Sim, eu vi. Que é o Jack Sparrow falando pro Will Turner, mano. Tá ligado? Mano, só tem duas coisas, tio, que o homem pode fazer. O que ele pode fazer e o que ele não pode fazer, irmão. Não fica, tipo, achando que o mundo vai ser justo com você. Tá ligado? É sim ou não, mano. É sim ou não, mano. E é isso, é poucas ideias. Tá ligado? Rotina fala sobre a ideia de você estar dentro de um ambiente de trabalho que às vezes as pessoas não te entendem, não te compreendem, não te enxergam como artista. E aí você tem que ficar caminhando com essa máscara, tá ligado? Você quer se expressar de alguma forma, a pessoa, né? Não consegue compreender, mano. Então, tipo assim, a rotina fala sobre isso. E Savana Paulistana fala sobre autoestima. Então, é um EP compacto que fala sobre diversas coisas que eu tava vivendo agora. Mesmo que tenha letras no passado. Uhum. Então eu falei, mano, é isso. Eu quero falar sobre essas coisas, mas eu tenho letras que falam sobre coisas pessoais, sobre perdas, sobre sentimentos, sobre amor. Tá ligado? Eu acho que as que são de amor são as que eu mais guardo pra mim, tá ligado? Porque eu sinto que as pessoas não falam mais sobre isso. E elas nem querem falar, tá ligado? A gente tá num mundo, tipo assim, de covardia, mano. Covardia em assumir o que a gente sente, mano. Pelo outro, pelo amigo, tá ligado? É satirizado, tipo assim, é satirização o tempo inteiro, mano. Você vai falar uma parada, tipo, mano, tô sentindo isso aqui, parça. Dificilmente alguém vai olhar no seu olho e vai, tipo, levar isso em consideração, tá ligado? E a gente tá num mundo onde, tipo assim, mano, é da hora você, tipo, enganar, pá, tá ligado? Porra, mano, qual que é a fita de você se assumir e falar, mano, é isso mesmo, eu sinto isso por você, tá ligado? Tô te amando, gato. Ouve, cara, presta atenção, mano, tô te amando, mano, é sério, pá. É quando que você fala, né? Então, mas é porque as pessoas têm mentido tanto pra conseguir o que quer, mano. E a gente tá, sabe o que tá falando, que é, mano, a questão, tipo, de erotização, a sexualização, tá ligado? Eu parto do princípio que não precisa ser mentir pra você ter isso, parça. Tá ligado? É que é foda, mano. Você tocou num ponto, eu vejo assim, eu acho que a sensualidade é muito melhor do que a sexualidade. Sim. Tá ligado? Sim. Eu acho sim. Que... Porque falar só sobre sexualidade é meio irresponsável, né? Ah, mas todo mundo sabe como que tem que fazer, né? Sim. Sabe como que é? Então, mano, agora a sensualidade, e a sensualidade não é... De andar com a roupa preta. Não, não é não, isso. Não, a parado. Sensualidade de você ser o que você é, tá ligado? É sensual, mano. Você parar e trocar ideia com alguém que tem uma mente, mano. Tá ligado? É gostoso você sentar com a mina e você trocar ideia sobre um filme, sobre um documentário. É sensual, mano. É sensual. Principalmente tá quando ela expressa, tipo, mano, detalhes. Por que que ela gosta daquela parada? É isso, velho. Tá ligado? Por que que você gosta dessa feed, irmão? Não. E ela te dá detalhes, mano. E aí você, ou então, caramba, gata, mas por que você gosta disso aí? Pá, ela, mano, eu gosto disso e disso e disso por conta disso. Olha, mano, isso é louco, isso aí é apaixonante. É sensual, mano, tá ligado? É um bagulho meio surreal, mano. Surreal, tá ligado? Que tá fugindo da nossa realidade. Porque às vezes quando você... E é difícil, mano, você ter uma troca de ideia assim tão profunda a ponto, tipo, de enxergar a profundidade nas coisas... Nas coisas banais, né? Por exemplo, ah, gosto de tal filme por conta disso. Gosto de tal música porque isso me remete a isso, uhum. Isso. Tá ligado? É muito difícil, mano. É, mano. Mas, difícil, mas é necessário. Mas é mano. Necessário. É necessário, tá ligado? Mas é necessário. Porque é muito, eu vejo assim, mano. Às vezes, que nem você falou, a gente tem medo. Eu mesmo sou um cara que, pra mim, escrever sobre sentimento, mano, pensa na treta que é comigo, tio. Pensa, mano. Mano, eu vou recitar uma poesia aqui, mano. Pode, mano. Fica à vontade. A gente tá falando sobre essa parada de sentimento, tá ligado? Fica à vontade, mano. O espaço é nosso. Já falei, aqui não tem, aqui não tem armadura nem máscara, não. É nóis, tio. E eu achei até engraçado, tá ligado? Porque... E você que escreveu. Foi, mano. E aí, mano, juntando coisas que eu vivi, coisas que eu ouço pessoas falar e não tem coragem de falar, tá ligado? Vendo toda essa parada, eu escrevi uma fita, irmão. E é... Vou citar aqui demorou, agora. Demorou, mano. O espaço é seu, filho. Tá ligado? Essa aqui é uma poesia. Na verdade, eu tô pensando em usar isso aqui ainda, tipo, artisticamente, ainda como uma introdução de uma letra, de alguma parada, tá ligado? Mas é mais ou menos assim, ó. Procuro uma alma disposta a sorrir pra vida. Sem aquela proteção toda, tá ligado? Sabe aquele lance de manter a postura? Esquece isso, pô. Pelo menos enquanto estivermos juntos.
Depois você pode voltar no seu modo marrenta e observar o mundo com aquele olhar de durona. Para mim, só reserve aquele outro olhar, e você sabe qual é, né? Aquele que me diz, me leva para uma aventura, me faz esquecer o mundo um pouquinho e desperta aquela sensação de que com você eu tô protegido. Pode crer que comigo você tá. Por isso, vamos pensar naquele momento perfeito, sentados na praça, trocando uma ideia sobre a vida, enquanto rimos de coisas aleatórias e transitamos entre os assuntos mais banais e aqueles que só dois gênios da ciência teriam intelecto para dialogar. Que a sua presença me dê a liberdade de ser seu poeta preferido, que sejamos tão entregues um ao outro que saibamos nos ler só com olhares. Me dê a oportunidade de ser seu herói e vilão nessa história. Que eu seja também um interlocutor só para narrar em seu ouvido os meus desejos mais provocativos. Qualquer dia te encontro por aí. Você é louco, aquele bicho. Mano, top, tiozão. Aí, ó, tô falando, mano, que caneta. É isso, mano. É sobre essa fita. Eu acho que é interessante. E você brincou, mano. É tão tranquilo o jeito que você escreveu, mano, que isso é louco. É sensual. Oh. É sen... Não, é sério mesmo, tiozão. É... Pode crer. É sensual, mano. Tá ligado? Porque você fala, tá ligado? E você tá recitando ao mesmo tempo. E você aumenta a voz e diminui a voz. E você faz aquela pausa. É sensual esse barato, tiozão. Pode crer. Tá ligado? E não é uma... Ah, mano, não. Mas é um... Mano... Independente, mano. A arte, ela tem essa liberdade. Ela te dá essa liberdade. Dá essa liberdade, mano. Eu fico feliz com isso, tá ligado? De ter essa liberdade. Porém, nem sempre a gente tá em ambientes que a gente pode falar um barato desse, tá ligado? Nem sempre, mano. Você sabe que não é todo ambiente que, tipo, as pessoas vão te olhar com esse olhar de, tipo, sem julgamento, de apreciação. Tá ligado? Então é sobre isso também, é sobre essa dificuldade de ser artista, de você ter uma mente que trabalha de uma forma que visualiza as coisas, mas que você às vezes é empurrado a enxergar o mundo de outra forma, e essa é a fuga pra nós, né? É. Mano, mas às vezes você falando isso daí, é difícil pra caramba, às vezes até eu luto comigo mesmo, mas às vezes você tem que meter uma de louco, mano, e falar desses bagulho do nada, tiozão. Do nada. Não. Você tem que, mano, você precisa falar ela toda, mano. Sabe aquela que você jogou a sementinha ali e saiu fora? Tá ligado? É, mano. Porque alguém tá precisando, tiozão. É. Alguém tá precisando, mano. Porque, como a gente tava falando, ouvir... Eu falei pro Duas Vidas, mano, quando que ele veio aqui. Que eu não entendia muito a batalha. Não entendo, na verdade, até hoje. É, muitas coisas, né, mano? Mas tô tentando aprender, conhecer o Duas Vidas, o Odu, conhecendo você... É, assistindo um pouquinho nas redes sociais. É, às vezes as pessoas tá assistindo e indo só pela agressão. Pela agressão. Isso. É uma questão muito de, tipo, entretenimento, né? É tipo o Corinthians e Palmeiras. Pô, tem um MC favorito. Ah, o outro tem outro. Então, tipo, quero ver os dois terem um embate, tá ligado? Isso foi uma coisa que me fez parar de rimar, tá ligado? Porque, tipo, eu não tava querendo ser alimentado com esse sentimento, mano. Tá ligado? Se tem uma batalha do MC daqui, mano, se desenterrar essa batalha, ele é cancelado hoje, tipo. Porque na época não tinha muito certo entendimento, era só, tipo assim, aloprar um ao outro, mano. Ele é preto, ele tá falando de uma mina preta, pegando os cabelos dela, tipo, né, falando, ah, isso aqui é, tá ligado? Esse cabelo de não sei o quê, tipo, mano, tá ligado? Hoje o cara tem consciência disso, na época ele não tinha. Mas olha só o que o bagulho, tipo, instiga você a ser. É... E pra ele ter essa notoriedade, ele teve que passar por isso. O MC da, mano, é foda, mano. Você é louco, é surreal. A mente dele é... Mas naquela época, olha que nós consumia também. Isso é uma coisa que eu troco ideia com os parceiros que é preto também, que falam sobre isso. Fala, caralho, mano, nós tínhamos uma visão nada a ver, né, mano? Mas isso é porque a gente vive num sistema que obriga a gente a ver o mundo dessa forma, né? É um mundo machista, né, mano? É um mundo machista. O contexto social não favorece. Só te coloca pra falar asneira muitas vezes. Tá ligado? E aí vai daquele barato, você vai aprender com o seu erro, tá ligado? Hoje a luta dele é foda, né? Hoje a luta dele, hoje eu vejo temas sensacionais, pelo pouco que eu acompanho, dentro da batalha de rima. Hoje eu vejo músicas sendo escritas por pessoas, mano, que muitas pessoas precisam conhecer, mano. E você precisa ser uma dessas pessoas que as pessoas precisam ouvir. Porque, como mais uma vez eu falo, não é só o tema. O tema é da hora, é importante, mano.
É bom pra gente, a gente ter um carro, uma moto, é bom. Sim, mas o que você é? Sim. Tá ligado? Porque aí você consegue desfrutar melhor, mano. Sim. Eu acho isso, eu acho que você consegue desfrutar melhor. Quando você é algo, você tem algo, você desfruta melhor. Uhum. Você consegue fazer com que as pessoas se sintam melhor na sua presença, tá ligado? Tipo, não só pelo fato de você ter um carro, mas você é alguém que tem um carro. Você é. Você é. Você tem coisas dentro de você, tá ligado? Eu vou finalizar aqui com a... Aqui, era só pra explicar, né? Mano tem que trampar, né? Veio correndo de outra cidade pra São Paulo, por isso... Mas só foi só um esquenta. Certo. Deixa o convite já esticado pra você vir com o tempo. Pô, que da hora, aqui. Mais uma vez, lógico, da hora, mano. Sem dúvida, se quiser vir com alguém que foi feita essa produção, mano, o espaço é nosso. Pra nós estar trocando uma ideia. É, assim. Falar como que foi essa produção, falar como que aconteceu, como nasceu, por quê, tá ligado? Mano, de verdade, irmãozão, é nosso isso daqui. É um lugar e um momento, mano, pra gente ter essa troca. E só vou te fazer uma pergunta, mano, antes de você querer finalizar, vai finalizar com a música? Ah, é. Quer finalizar com a música? Antes eu queria fazer uma pergunta pra ti, irmãozão. Com tudo isso que você tá vivendo, e você tá construindo, e tá construindo de uma forma muito, muito bacana e muito honrosa. A favela venceu, irmão? Não. Não venceu, mano. Não venceu e não vai vencer, mano. A real é essa. Seres individuais, tá ligado? Seres... Pessoas vão conseguir vencer. E isso não quer dizer que você não vai vencer. É mais tudo dentro do sistema periférico. Acho que você como indivíduo pode lutar por uma melhora pra você e sua família. Mas a favela como coletivo, ela nunca vai vencer, mano. Pela individualidade? Tipo assim, pelo coletivo não, na individualidade sim. Tá ligado? Então é nessa chama que eu tento me apegar, tá ligado? Uhum. É nessa ideia que eu, tipo, mano, que eu me apego, mano. Tipo assim, buscar uma melhora pra mim e pros meus. E cada um, dentro da periferia, dentro da quebrada, dentro da favela, tem que buscar essa parada pra si. Aí sim a favela vai vencer, tá ligado? No individual, no coletivo não. Não é porque a gente tem um cara que tá com grana hoje, que ele representa a favela inteira, tá ligado? Se a gente for pensar assim, a de favela nunca vai vencer. Se você for pensar de forma individual, como o seu, buscando se fortalecer, aí sim, tá ligado? E aí você trazer o seu amigo, o seu vizinho, o seu colega junto contigo. Tipo, isso, mais real, entendeu? Mais real. Porque a favela venceu, ela vem da ideia de alguém que já venceu, tá ligado? A favela venceu, pá, não. A favela não venceu, não. É uma luta, né, mano? É uma luta, mano. É uma luta constante, certo? Tá ligado? Tem lugar que não tem saneamento básico, mano. Como é que eu falo que a favela venceu por conta disso? Tem favela de madeira, né? Tem aí, favela, mano, de madeira, mano. E não é longe, não. Não, mano, é longe, é aqui perto. Meu irmãozão, você que você deixar as suas considerações, uhum, tá ligado? Falar o que você quiser falar, agradecer o que você quiser agradecer. Mano, e aí dá continuidade nessa fechada aí do melhor estilo que tem, que é com a música aí. Certo. Só agradece, mano. Antes de finalizar com a música, eu vou finalizar com... Vou recitar um verso, tá ligado? Que é bem curtinho. Vontade. Tá ligado? Que é assim, ó. Debaixo da tempestade, a verdade bate na telha. Não faço parte do pasto, não sou gado e nem ovelha. No escuro, eu me apego na esperança da centelha. Quem tá preso não ainda há tempo, não entendeu o nó na orelha. Aí. Tá, faz um trabalhinho ainda no final ainda. Então é isso, mano. Quem entendeu, entendeu. É, mano, muito obrigado pelo convite, tá ligado? Tamo junto, irmão. De verdade, você sabe que, mano, é de louco pra louco. É, fico feliz aí com o espaço. Fico feliz de você estar fazendo um trabalho foda, mano. Isso aqui é foda, tá ligado? Obrigado, irmão. É um espaço realmente onde você não tem máscara. Um espaço onde você pode ter essa liberdade artística, essa liberdade poética. Agradeço pelas palavras. Então, mano, muito obrigado mais uma vez. E existe por causa de vocês, mano. Da existe hora. Por causa dos loucos. É isso. Então, mano, eu vou finalizar só com um refrão aqui da Savana Paulistana. Que é assim. Levei uma cota pra entender que não tenho tempo pra perder com os ramelão que desacreditou das rimas. Salve a maloca que não cola com os pipoca, na verdade eu percebi que nós também tem autoestima. Levei uma cota pra entender que não tenho tempo pra perder com os ramelão que desacreditou das rimas.
Salve a maloca que não cola com os pipoca. Na verdade, eu percebi que nós também tem autoestima. Firmeza? Aí vocês acessam lá o resto lá pra vocês ouvirem o EP inteiro. Demorou? Fala aí. Fala a rede social. Fala a rede social. Ó, rede social, assinado no Angi, certo? Por extenso. Assinado no Angi. Segue lá e já vai ouvir o EP também, tá certo? Meus dois centavos. Meus dois centavos. Você vai deixar lá na edição lá no... Eu coloco, sem dúvida. Vou deixar lá, pessoal, o link da hora. Família, tamo junto. Satisfação total. Uma honra ter você nessa mesa. Tamo junto. O espaço é nosso. Volta, que a gente vai trocar mais ideia. Salve, salve, quebrada. É nóis. Forte abraço. Tamo junto. Se fizer um funk, eu vou montar um tanque. Um tiro acaba toda brincadeira. Não há limites.